Sua viagem a Campos do Jordão fica muito mais agradável quando você se hospeda no Ouro Tour. Localizado na Vila Natal, a 3 minutos do centro de Capivari, o hotel possui uma área verde de 24 mil metros e oferece conforto, modernidade e um clima aconchegante. Os seus 61 apartamentos nos 4 chalés com lareira. Você poderá saborear deliciosos pratos no restaurante Capriccio. Desfrutar de quadra poliesportiva. Piscina aquecida, sala de ginástica, a churrasqueira e tudo isso acompanhado de belas paisagens que podem ser vistas de um lindo deck. Para as viagens de negócios, o Ouro Tour oferece um amplo centro de convenções que dispõe de 12 salas integradas, sendo 3 modulares e 2 secretarias, equipadas com capacidade até 580 pessoas. À noite, uma das atrações é o sofisticado bar. Em qualquer época do ano, o Ouro Tour Garden Hotel oferece diversão para a família inteira. Para saber mais, acesse www.camposdojordão.com.